novo sol está nascendo, iluminando os nossos sonhos, trazendo amor e esperança, sem medo de mudar o Brasil, pra reconstruir um país onde todos tenhamos voz. Boulos e Sônia é o poder nas mãos do povo. Boulos, presidente, é o poder nas mãos do povo. Com o poder nas mãos do povo, o Brasil tem jeito. Com alegria o coração bate no peito. Com confiança vemos o futuro. Boulos 50, sem medo de mudar o Brasil. Boulos 50 é o Brasil nas mãos da gente. O povo governando é com Boulos presidente. Boulos 50 é o Brasil nas mãos da gente. O povo governando é com Boulos presidente. Sem medo de mostrar a cara, sem medo de lutar, guerreiro, por um país onde cada um de nós tenha oportunidade, respeito e tenha voz. Vamos por participação popular, nas mãos do povo cada decisão.